e tem outra coisa. Amanhã, a aula do Bárbara vai ser pela família do jogador de Agar de Sintra, que é irmão de Maragem da Vanta. Então não perca, 8 horas da manhã, aula do Bárbara. Aí, ó! Agora vamos começar essa cerimônia de iniciação, seguindo o processo que Prabhupada mesmo executava. Ele fez a minha iniciação alguns anos atrás. Agora, primeiro, os devotos que estão sendo iniciados farão a parte de Atma, ou purificação. Vocês que têm aqueles copinhos na frente, você pega o colherzinho com a mão esquerda. Colherzinho. La cucharita. Com a mão esquerda. E põe três gotas de água na mão direita, e beba nisso, mais uma gota que você joga, não na pessoa ao lado, mas joga assim, para limpar a mão. Agora todo mundo tem que passar o copo e todo mundo tem que fazer isso. E nós podemos cantar Hare Krishna até eles terminarem. Hare Krishna. Então, todo mundo, por favor, repite. Om. Om. A Pavitra. A Pavitra. Pavitrova. Pavitrova.
Se nós pesquisarmos em nossa escritura mais importante, o Srimad Bhagavatam, o uso da palavra Diksha, encontramos que em yugas prévias, no passado védico, a palavra, no Bhagavatam, a palavra Diksha é sempre usada para indicar um processo de purificação que precede um encontro com Deus. No passado, na cultura védica, atividade espiritual central era o sacrifício de fogo. Isso também podemos observar em todas as culturas antigas do mundo, como a cultura greco-romana e muitas outras. Agora, Agni, o fogo, é considerado a representante de Krishna, que leva as oferendas a Deus. E por isso, no ato de sacrifício, Agni representando Krishna, o Vishnu, Vishnu pessoalmente também está presente. Krishna explica isso em Bhagavad Gita, no verso 4:24. Ustedes que hablan español, ¿entienden?
Sim. No verso 4:24, Krishna diz: Brahmarpanam, Brahma Havir, Brahmagno, Brahmanahutam, Brahmaiva, Tena Gandavyam, Brahma Karma Samadina. Obviamente, o verso, a palavra Brahma aparece muito. Brahma significa o absoluto. E neste contexto do Gita, a palavra Brahma é algo como o que Prabhupada queria dizer quando ele falava da plataforma espiritual. Arpanam significa oferenda. E então esse verso diz que quando uma pessoa oferece Brahma, Brahmarpanam, Brahma Havir, aquilo que se oferece também se torna espiritual. Neste caso, Havir, Brahmarpanam, Brahma Havir. Havir literalmente significa ghee, manteiga, mantequija purificada. Brahmarpanam, então, quando se executa uma oferenda a Brahman, a substância, aquilo que se oferece, também se torna, se vuelve Brahma, espiritual. Isso é, Prabhupada chamava isso, que tudo que você usa em serviço a Krishna é espiritualizado. Então, o verso em Gita que descreve isso é 4:24. Brahmarpanam, Brahma Havir, Brahmagnau, Brahmanahutam. E a pessoa que oferece também se torna Brahman, espiritual. Claro que nós somos originalmente espirituais, porém perdemos essa característica espiritual no mundo material, mas essa característica que somos almas eternas se recupera no processo de oferecer. Então, Brahmanahutam significa que a pessoa que oferece também se torna espiritual e se oferece. Você quer água? E se oferece no fogo, e o fogo também se torna Brahma. Brahmagnau, Brahmanahutam. E o resultado disso, Brahmaiva Tena Gantavyam, que o destino do, que se logra, o destino que se alcança através desse processo é unicamente Brahma, o absoluto. O absoluto, ou a plataforma espiritual. Brahmaiva. Brahmaiva significa unicamente Brahman. Será o destino. Brahmaiva tena gantavyam Brahma karma samadhina. Através do samadhi de Brahma karma, trabalho ou atividade espiritual. Samadhi, o último estágio do Ashtanga Yoga. Samadhi é uma combinação de três elementos semânticos. Isso quer dizer três elementos com significado intrínseco. Primeiro é Sam. Sam significa em sânscrito junto ou completo, ou completamente. Temos esse Sam como em Sankirtan, ainda em português ou espanhol, através do grego que é escrito S-Y-N, sin, como síntese. Síntese significa a tese completa, o simbiótico, quando elementos vivos se combinam. Então, S-Y-N, em nossas línguas, é simplesmente o sânscrito Sam. Sam Sim. E então, Sam A. A significa dentro ou intensamente, e de colocar.
Então, colocar a consciência completamente e intensamente na verdade se chama Samadhi. Caso vocês estejam interessados. Interessante que nos Yoga Sutras de Patanjali, ele diz que Samadhi, Siddhi, Ishvara Pratidhana, que a Samadhi é a perfeição de Astanga Yoga, ele diz Samadhi, Siddhi, que quer dizer a perfeição da perfeição de Yoga. Ele diz que a perfeição da perfeição, porque tem diferentes estágios, diferentes níveis de Samadhi, que a perfeição da perfeição de Yoga se alcança através de devoção ao Senhor. Ishvara Pranidhana. Bom, posso falar toda noite sobre a parte gramática, porém, é muito interessante que nesse verso 4:24 de Bhagavad Gita, Krishna fala de Brahma Karma, ação, atividade espiritual. E Samadhi, Ishvara, Brahma Karma Samadhi Na, que através desse Samadhi, isso de colocar a mente completa e intensamente na verdade, através de atividade espiritual. Que, por exemplo, agora estamos aqui ocupados em atividade espiritual, falar de Krishna, ou executar o sacrifício de fogo, cantar Hare Krishna, ouvir o santo nome. Tudo isso é Brahma Karma, atividade espiritual. E se nós nos concentramos perfeitamente nessa atividade, alcançamos a perfeição, a plataforma espiritual. Então aqui o fogo que faremos, que Ramputra fará, esperemos, né? Que agora Diksha, voltando ao ponto que eu expliquei isso porque nos tempos antigos, tempos prévios, o sacrifício de fogo era importante. Krishna mesmo, em Bhagavad Gita, no capítulo 4, usa a palavra fogo, no sentido de sacrifício fogo, oferecer fogo simbolicamente, dizendo que, por exemplo, você pode transformar a mente no fogo, e você pode oferecer as atividades dos sentidos no fogo da mente. Você pode transformar os sentidos no fogo e oferecer os objetos dos sentidos nesse fogo. Krishna descreve, porque quando Krishna falava, o processo, esse processo dinâmico de oferecer a Deus foi, tinha várias opções. Você podia usar um fogo físico e oferecer ghee, ravi, ou você podia transformar a mente ou os sentidos em fogo através de meditação de yoga. E nós, por exemplo, fazemos isso, por exemplo, quando cantamos Hare Krishna, o santo nome de Deus, que é Krishna mesmo, é um objeto dos sentidos, no sentido que podemos ouvir o santo nome. Nesse caso, os próprios... Você não aceita um pouco de água? De jeito nenhum. Então, nesse caso, os ouvidos são o fogo que aceita a oferenda. Mas, em todo caso, cantando Hare Krishna, oferecendo ghee num fogo físico, em todo caso, Diksha. Vamos falar um momento do sacrifício de fogo original, físico, com fogo. Diksha era o processo preparatório.
Porque quando se executava um sacrifício de fogo védico, Vishnu pessoalmente estava presente. E no Bhagavatam temos vários casos que se executa um sacrifício de fogo e Vishnu aparece pessoalmente através desse sacrifício. Então, uma vez que o sacrifício de fogo era, quando bem executado, um encontro direto com Deus, as pessoas que encontravam Deus tinham que se preparar para esse encontro. Por exemplo, sem dúvida, as pessoas que estão aqui no sacrifício tomaram banho. E colocaram roupa limpa. Eu tomei banho. Então, assim mesmo como nós limpamos o corpo e colocamos roupa limpa, mais importante ainda de purificar, limpar a consciência, porque você não quer entrar na associação direta com Deus com a mente suja. Porque, obviamente, isso seria supremamente inapropriado. E... sim, extremamente inapropriado. Então, para garantir que nesse encontro com Deus, esse encontro direto com Deus, que os participantes estivessem em consciência limpa, eles aceitavam certos processos de purificação antes do encontro. E esse processo de preparação para encontrar Deus se chamava Diksha. E assim que a palavra é utilizada no Bhagavatam, sempre, só nesse caso. Por exemplo, mesmo os católicos, eu acho que... eu não era católico, mas eu vi que antes de certos dias santos, eles não comem carne. Né? Semana Santa. Então, existe obviamente um reconhecimento rapidamente esquecido, olvidado, de que comer carne contamina o corpo. Por exemplo, Payavrata. Existe uma diksha, antes de procriar, de executar austeridade no comer, por exemplo, solamente em espanhol, tomar leite. Payo significa leite, então Payavrata significa o voto de leite. Ou obviamente, por um certo tempo, talvez uma semana, duas semanas, antes de um cerimônia de fogo, de, por exemplo, um casal não se ocupe em atividades sexuais. Interessante também que nos Vedas, um homem pode executar ou participar num sacrifício de fogo unicamente com sua esposa. Mas antes desse sacrifício de fogo, eles, por exemplo, se abstiveram por um tempo de sexo, para não ter uma consciência erótica, que seria coisa mais idiota, né, no momento de encontrar Deus. Agora, qual seria o processo pelo qual o significado de Diksha se transformou na Diksha que nós temos agora? Normalmente, todo mundo pensa que a cultura, a civilização que nós encontramos em Mahabharata é civilização védica. Porque quando lemos Mahabharata, encontramos Varnas, quatro ashramas,
brahmanas, sacrifícios, tudo. Então, a civilização observada em Mahabharata é geralmente tida como cultura védica. Então, o que é muito interessante é que mesmo no meio dessa civilização tão védica, Krishna diz que a verdadeira ciência espiritual é perdida. Então, a civilização que observamos em Mahabharata é uma civilização doente, enferma, uma civilização caída, apesar de tantos elementos aparentemente vivos. Então, o que foi perdido, Krishna vindo ao mundo para restabelecer. E Krishna diz que estou fazendo exatamente isso, que eu vim a este mundo para restabelecer a verdadeira civilização. Agora, Prabhupada também falava muitas vezes que mesmo que Krishna veio a este mundo e falou Bhagavad Gita, porém o mundo não conseguia entender muito bem. E por isso Chaitanya Mahaprabhu voltou. Krishna voltou. Mas agora, quando nós estudamos a história da Índia, vemos que houve o que os eruditos chamam um tipo de revolução de Bhakti, alguns milhares de anos atrás. Então, com essa revolução de Bhakti, que dentro da Índia as pessoas começavam a entender cada vez mais que o verdadeiro propósito da vida é amor por Deus e amor por Krishna. Foi nesse momento que o significado da palavra Diksha mudou-se um pouco, porque o encontro com Deus, Diksha original era de se preparar para o encontro com Deus. Mas esse encontro não durava muito tempo, durava o tempo de um sacrifício de fogo, que podia também durar vários dias. Mas quando o mundo começava, pelo menos na Índia, a entender o que Krishna realmente tinha ensinado, as pessoas entenderam que o encontro com Deus não é simplesmente durante um sacrifício por alguns dias ou horas, mais um encontro eterno, de voltar à morada de Krishna e ter um encontro eterno com Deus. E com essa compreensão, entendeu-se que a preparação não é de uma semana ou duas, mas a vida humana completa é preparação para esse encontro eterno com Krishna. E com isso, Diksha se tornou, em um sentido muito mais sério. E Diksha é um compromisso, uma preparação vitalícia sob Bapo, a guia de uma alma competente, uma alma que entende o processo de servir a Deus e por isso pode ensinar um discípulo a servir a Deus e utilizar a vida humana inteira para se preparar para esse encontro eterno com Krishna. E por isso a palavra Diksha agora se aplica a esse processo em um sentido bem mais profundo. E portanto, essa cerimônia aqui é, ao mesmo tempo, muito séria e muito alegre. Porque as pessoas que entendem Krishna e que se comprometem com Krishna são as almas mais afortunadas no universo, como Prabhupada dizia. E por isso, essa cerimônia é sumamente
auspiciosa e os iniciados não devem jamais esquecer, jamais olvidar a sua boa fortuna. Agora, qualquer pergunta sobre isso? Sim? Você, em espanhol? Tem outro microfone? Podemos voltar à tecnologia mais simples, o grito. Podría explicar, por favor, la transformación que hubo con Prabhupada, dando énfasis en la primera iniciación y después en la segunda, cuando tradicionalmente, y como Rupa Goswami escribe en el Néctar de la Instrucción, ahí solamente parece una iniciación, que es una iniciación, lo que nosotros llamamos la segunda. Sí. ¿Ustedes entendieron eso? No, no, no. Más les vale. Me voy a explicar. Él preguntó sobre esa controversia de primera iniciación y segunda iniciación y cuál iniciación. Y parece que en ciertos libros solo tem una iniciación. Él levantó ese asunto para esclarecer, também vou esclarecer. Eu acho que essa controvérsia é só um dos muitos exemplos da capacidade de religiões de perder tempo com assuntos desnecessários. Uma capacidade aparentemente inesgotável. Porque, em realidade, o ponto básico é um pouco de espanhol, não? Sim. El ponto básico é obviamente que uma alma que quer aprender e praticar a ciência espiritual deve aprender essa ciência de uma pessoa que a conhece. Se queres aprender a tocar a flauta, si quieres aprender a jugar bien, no sé, fútbol, si quieres aprender medicina en cualquier campo de la vida, se estudia con una persona competente. Entonces, exactamente cómo se estructura, cómo se organiza el curso de estudio, es un detalle. Por ejemplo, diferentes escuelas de medicina competentes tienen diferentes currículos. Algunas escuelas primero enseñan biología, luego anatomía y fisiología en el mismo curso, en dos cursos. Pero esos detalles no son tan importantes. El punto importante es de aceptar a un profesor espiritual competente. Exactamente como se estructura el currículo es un detalle. ¿Otra pregunta? ¿No? Gracias por no preguntar. ¿Y ahora? Sí. ¿Verdad? No aguantamos más. Ahora vamos a proceder a las iniciaciones. Entonces, cuando tu nombre es llamado, si es físicamente posible, ven aquí. Y presta reverencias y después la Inquisición. Sí.
Senhor, por favor, não chute as pessoas. Devido ao pouco espaço que temos, os devotos que vieram podem, não necessitam acertando elas para preservar as vidas de las devotas. Português. Então, seu voto. Eu prometo não comer carne, nem peixes, nem ovos, não praticar sexo ilícito, não me intoxicar, não praticar jogos de azar. E cantar 16 voltas diárias no Mahamantra Hare Krishna. Muito bem. Viva! Viva! Pavana, que significa o grande preto que purificou a terra. Ah, Patrícia. Eu prometo não comer carne, peixe ou ovos, não praticar sexo ilícito, não jogar jogos de azar e não me intoxicar. Prometo também cantar 16 voltas do Mahamantra Hare Krishna diariamente. Seu nome será Aniruddha Das, nome de Krishna. Aniruddha, Niruddha significa impedido, blocado, e Aniruddha, ele que ninguém e nada pode impedir. Emily. Pode tomar, seu. Pode tomar por tempo.
yo prometo no comer carne, no sustancias intoxicantes, no juegos al azar y no practicar sexo ilícito y cantar las 16 rondas de Mahamantra Hare Krishna diariamente. Tu nome será Bhakti Devidas. Eduardo. Eu prometo não me intoxicar, não praticar jogos de azar, não comer carne, nem peixe, nem ovos e não praticar sexo ilícito. Prometo também cantar diariamente 16 voltas do Mahamantra Hare Krishna. Seu nome será Eka Sharanam, que significa Krishna único refúgio. E na última, nesse verso famoso de Bhagavad Gita, Mam Ekam Sharanam Vraja. Sexo ilícito. También cantaré 16 rondas diarias mínimo de Mahamantra Hare Krishna.
Seu nome será Murali Dhara. Murali é uma flauta muito especial de Krishna e Dhara Krishna que tem essa flauta. Prometo a praticar a não violência, como incluir não comer carne, ovos e peixe, não ter vida sexual ilícita, não me intoxicar e não praticar jogos de azar e cantar diariamente 16 voltas diárias do Mahamantra. Jana, em português, é gente. Janas, do sânscrito. Jana significa todas as pessoas e Nivasa, a morada Krishna, é a última morada de todos. Prometo no comer carne, huevo ni pescado, no ser específico, no puedo gastar, no enviar antes, no enviar antes, intoxicantes, contaminantes, y cantar como mínimo de 16 rondas de una caja de Krishna durante toda la vida. Será Nitya Rupa Devi Dasi, Nitya Rupa. Krishna que tem uma forma, uma bela forma eterna. Virgílio. Prometo no comer carne, huevo ni pescado, no practicar sexo ilícito, no puedo adelgazar y no intoxicarme. También prometo cantar 16 vueltas de Mahamantra de Krishna. Su nombre será Vishwamurti Das. Vishwamurti significa Krishna, que contiene el universo entero dentro de sí. Jamona.
peixe em ovos, não intoxicar, não praticar sexo ilícito, não praticar jogos de azar, cantar liberamente, não levantar a gente. Simone e seu marido, eles fazem um programa muito bom, muitos anos já, Caxias do Sul. Então, seu nome será Sri Jamuna. Rebecca, não foi chamada. Você reconhece isso? E quem mais não foi chamado? Prometo não comer nem carne, nem peixe, nem ovos, nem praticar sexo ilícito, não me intoxicar, não praticar jogos de azar, cantar diariamente com vocês outros na nossa frente. Seu nome será Radha Kanta Devi. Kanta significa amado, desejado, e o amado de Radha é Krishna. Radha Kanta. Oh.
Namcha.